Oi galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer pobre fazendo a moeba. Então, vai ter também riquinho fazendo a moeba. Mas esse vídeo não é pra discriminar ninguém, eu não tô discriminando ninguém. Então, se você quer esse vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no canal aqui embaixo. Caso você não seja inscrito, então bora lá. Estava aqui pensando, será que existe a moeba sem cola? Lembrei, eu vi um vídeo do Pierre Start que ele fez uma moeba sem cola. Eu acho que eu vou lá pegar. Bom, aqui eu já tenho o garfo e o potinho. Vou pegar o detergente. E um ovo. Vou forrar um paninho. Aí eu tenho cuidado pra não derrubar, né? Não quer quebrar. Quebrou. Vou ficar só um pedacinho, porque pode cair a clara. Tá bom. Pronto. Agora eu vou pôr o detergente. E mexerei. Será que vai dar certo? Já sei, vou pedir bicarbonato de sódio pra minha avó. Esperem aí. Vozinha, combina o bicarbonato de sódio, por favor. E prontinho. E agora deixa eu pegar, gente. Ai, tomara que deixe certo. Eu queria que desse certo. Vou pôr um pouquinho de sal e açúcar.
Eu tô tão feliz que minha mamãe conseguiu comprar uma casa nova. Estou muito orgulhosa dela. Que legal. Mais um pouquinho da Clara que sobrou aqui. Deixa. Ela ficou meio estranha. Não deu certo. Que saco ser pobre. Nunca dá certo as coisas. Mas eu sei. Meu vizinho é riquinho. E ele é chato também. E às vezes ele joga a slime dele de fora. Eu acho que eu vou lá ver amanhã se tem. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like aqui embaixo. Se inscreva no canal aqui embaixo caso você não seja inscrito. Um super beijo pra vocês e tchau. Fui!